Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim gravar um vídeo aqui que a minha tia e minha avó esconderam o Fidget, meu Fidget pela aqui da casa. Então deixa muito like, se inscreve no canal, então bora lá. Deixa muito like, então bora lá começar. Vai, procura. Tá quente? Frio, mais ou menos. Quase quente. Quente, tá bem quente. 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 Bem quente. Achou um. Próximo. Morno. Frio. Vai. Quente. Tá bem quente aí. Vai, procura. Tá quente? Tá aí, não tá mais pra cá. Vai, procura na árvore. Tá do fio. Vai, procura. Vai pro próximo, então. Depois você vem procurar. Vai pro próximo. Próximo pra cá. Mostra. Esse. Vai pro próximo, então. Aí não tá frio aí. Não, tá frio. Tá por aí. Tem mais aqui na sala? Não. Aqui. Vou deixando aqui, ó. Vai. Tá aqui? Aí não tem. Procura. Esse de pão. Dá uma produção aqui. É do chão. No chão. Vai. Tem dentro? Não. Aqui. Aí tem. Frio. Tá faltando mais um ali. Tem mais produção? Tem mais um aí. Aqui? Mas não, aí não. Vem pra cá. Vai, procura. Aqui? Por aí. É esse pocket. Tem mais aqui? Tem aqui? Tem. Tá frio. Tá frio. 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 Frio.
Será que esse foi o último? Acho que esse foi o último mesmo. Então, gente, eu vou mostrar pra vocês os fidget que eu consegui. O pocket aqui, ele é muito bom. Esse também aqui de caranguejo. Esse daqui de borboleta. E outros borboletas que são dois iguais. Inclusive, esse é um cabelo pocket de maçã. O polvinho do humor, que ele é um triste, um lado feliz. Esse jingle aqui, ele é muito bom. E muito bonito. E esse pocket de teclado. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e tchau.